Audio Jungle. Espera eles virem aqui, ó. Eita, molecão. Chega pressão, fio. Será que anda, moleque? Da parte do vídeo, molecão. O Alex Juntos. O Lucas Torres. Ó o bagulho, mano. Vem muita velocidade, tio. Vai-se embora, Lucas Torres. De cara, aproveita bem o Lucas. O Juntos vai sendo pressionado demais. Daí vai berrar que vai passar aí, ó. Falando, filho. Para mais uma largada. É esse cara aí. Todo mundo posicionando. São 31 voltas no total. Tira de giro! Corta giro! Tira de giro! Corta! Aê, rebata essa porra! Tira de giro! Come pela culatra! Bate uma moto barata e passa a bandeira no final do vídeo. Corta giro! Olha o shift light, olha o shift light lá do cara lá, ó. O Medical Car já vai se posicionando no céu do pelotão. Habitando, né? Você vê ali o Medical Car. Vem a bandeira verde. Bandeira verde vai sendo tribulada. Agora vai, hein, parceiro. Vamos para a hora da largada. Quando a bandeira verde terminar de mostrar, vai subir a bandeira verde. Corta! Quando ela sai, nós teremos a largada. Vai na bota! Vai fechando a porta ali, Rodrigo Dança. Escapou à frente. Foi para o João Cesare. Domingo do quarto agora. Alex vai ter o som. Aí, tem umas que tá com a ponteira original. Agora ele berra lá, ó. Agora berra, Ai, moleque. ai. Ó o roncão. Nossa, capeta bandido, hein? O ronco dela. Ah, do bagulho.